isso em cima dele. Eu acho que ainda foi pouco. Vou fazer a primeira camada. Isso, isso. Faça com mais calma. Isso, capriche mais nos detalhes, que você vai ver que o acabamento vai ficar muito melhor. Porque a partir dessa altura, o que é que você vai levantar aí? Testa, nariz, né? Você vai levantar a testa, vai deixar a testa um pouco mais alta. Você não está dizendo à pessoa como fazer, você está dizendo a ela, olha, como é que é um rosto? A testa mais alta. É, a testa sempre é mais alta. Porque uma outra dica que você pode dar à pessoa é quando ela fizer a base, ela dividir aqui, fizer uma lista aqui e fizer uma cruz, se ela fizer isso, vamos supor que aqui seja o queixo. Ele vai ter que crescer para cá. E a testa vai crescer para cá. Porque, olha, mais ou menos um dedo ou um dedo e meio aqui é onde começa os olhos, tá? E mais ou menos um dedo e meio, isso aqui é o nariz. Aqui, ó, é o nariz. Ou seja, a boca vai crescer a partir daqui. Essa cruz aqui, você pode dar essa orientação pro pessoal, que dá uma noção de dimensão. Ah, eu quero fazer uma cara assim mesmo. Eu quero só riscar aqui. Ah, eu quero fazer um sol. Eu quero botar aqui uns raiozinhos de sol, porque a minha cara vai ser um solzinho. Tá bom. Tá ótimo. Tá ótimo. Tá perfeito. Esse queixo, ele cresce mais um pouquinho, né? Uhum. E essa testa, se você quiser também, ela cresce mais um pouquinho. Mais